Olá, bem-vindos ao História em Casa, e na aula de hoje a gente vai diretamente para a África falar de uma das civilizações mais importantes e interessantes que a gente tem na história da humanidade. Eu estou falando do Egito, tá? E para falar de Egito, a gente precisa entender aí algumas formas de organizações políticas, né, que vai se dar ao longo do processo, certo? Então vamos entender assim. Hoje, pegar a gente sempre como exemplo, hoje a gente vive em cidades no Brasil, agora a gente vive numa democracia, nós elegemos nossos representantes políticos, tá? Mas nem sempre foi assim. Então a gente precisa pensar aí no início das civilizações, como que se vivia as primeiras civilizações antes de virar esse mundo com tanto ser humano como nós temos hoje, tá? Então a gente vai ter algumas divisões de organizações políticas, começando pela aldeia. Para falar de aldeia, a gente aqui no Brasil tem uma referência muito boa, que são os indígenas brasileiros. Se você pegar uma aldeia indígena brasileira, você vai ver que eles vivem em uma quantidade populacional muito menor do que a gente, tá? Então, numa aldeia existe um líder que ele julga, distribui as terras, comanda ali os guerreiros, tá? Então é ajudado por um conselho, mas tem um líder. Isso falando da África antiga, tá? Porque se a gente pegar em paralelo os indígenas aqui no Brasil, é um pouco diferente. Mas é importante a gente entender aí que numa aldeia não tem comércio constante e a quantidade de pessoas que vivem nesse espaço é muito menor do que o da cidade. Tá certo? E na África eles viviam ali com crenças em forças da natureza e também com a crença nos seus antepassados. A história, ela era oral, passada de geração em geração, e eles seguiam muito os conselhos dos seus antepassados, tá? Então isso é o conceito de aldeia ali na África para a gente entender o Egito. Depois a gente vai entender o conceito de cidade-estado, que quando a gente falar de Grécia, esse conceito vai aparecer lá também, tá certo? Então uma cidade-estado já é um pouco maior do que uma aldeia, então são cercadas, tem um governo próprio, tem centro comercial e área rural. Então aí tá uma diferença. Existe o centro comercial, existe a área rural, essa cidade ela é cercada e existe um governante ali dentro, tá certo? Então existe também dentro divisão de tarefas. Quem faz o quê? Quem é guerreiro? Quem trabalha na agricultura? Quem é que vai ser construtor? Quem é que vai ser carpinteiro? E por assim vai. Depois de aldeia e cidade-estado, a gente precisa entender um reino. Quando a gente fala reino, tem um rei ou uma rainha governante, tá certo? Então tem uma autoridade centralizada aí. E aí a gente vai pegar diversos povos, como diversas cidades-estados, né, com uma capital. Então essa cidade, vamos colocar entre aspas, mais importante, que vai ser essa capital, ela detém, ela traz para ela a riqueza, o poder, os alimentos e o serviço. Tudo dali é distribuído. Também tem cobrança de impostos e esse reino, normalmente, falando de África Antiga, vai pensar em expansão de comércio ou expansão territorial a partir dos militares, a partir do seu exército. Lembrando que exército é uma questão diferente do que a gente pensa hoje. Hoje existem exércitos nacionais, que são exércitos do Estado com salário fixo. Naquela época era um pouco diferente, eram guerreiros que faziam essa função, tá certo? Junto com o reino, a gente também pode falar de uma forma de governo chamada império, que é o que vai ser exercido no Egito a partir do ano 3200 a.C. O império também é um conjunto de cidades ou regiões subordinadas a um governante de uma cidade mais poderosa. Então a gente vai ter aí no reino e no império várias cidades-estados, né, com uma cidade-estado mais importante que vai concentrar o seu poder e expandir territorialmente, tá certo? Então entendemos aí formas de organização política que se pode acontecer na África Antiga, isso vai se estender também para diversas outras regiões, e agora a gente vai falar do Egito de fato. Então o historiador Heródoto, grego, ele vai falar que o Egito é uma dádiva do Nilo, um presente do rio Nilo,
né? Por que isso? Porque a partir das margens do rio que vai surgir essas sociedades. Para o ser humano viver, é importante ele estar à margens de um grande rio, porque esse rio que vai trazer as condições necessárias de vida para esse povo. E por que que ele vai chamar de um presente ou uma dádiva do rio Nilo, né? Porque ali no norte da África, onde está hoje Cairo, no Egito, chovia pouco, era uma região desértica. Mas o que que acontecia? De época em época o rio subia. Para eles era uma coisa dos deuses. Mas o que que acontecia? Na África Central, na nascente do rio, chovia. E esse volume de água corria até o norte, né, descendo o rio Nilo para o norte, e aí havia a cheia do rio. E eles não entendiam como que aqui não chove e o rio tem uma cheia. E lógico, a partir da cheia do rio, esse rio vai ocupar territórios ali na sua margem, depois ele vai baixar e na margem onde ele ocupou e desocupou, ali vai ficar uma terra extremamente fértil, que a gente vai falar daqui a pouco, tá? Então vamos falar de economia. Falar de economia é falar da forma que eles tinham para trazer seu sustento, tá certo? Então vamos lá. Existem relatos aí que por cerca de 5.000 a.C. os egípcios já cultivavam cereais nas margens do rio Nilo, como trigo, centeio e cevada. Também tinham legumes, frutas, linho, algodão e o papiro, que é uma espécie de que eles vão fazer papel, vão fazer cordas e tudo mais. Muito importante para a época egípcia, tá certo? Então, portanto, a agricultura, a pecuária, o comércio e a pesca era constante, era presente na vida do egípcio aí desde os 5.000 a.C. Lembrando que quando a gente fala de comércio aqui, também não é como a gente pensa hoje um shopping. O comércio vai ser a troca de objetos um pelos outros, que nós vamos dar o nome disso mais tarde de escambo, tá certo? Então como que funcionava o calendário egípcio, já que a gente está falando de 5.000 a.C.? Existe lá a folhinha do calendário que é dia 1º, 2º, 3º, os meses tal? Não, eles vão se basear para viver nas cheias do rio Nilo. Então como que vai acontecer? De junho a novembro, mais ou menos, é a época de chuvas. Então, nesse momento, vai acontecer a cheia do rio. Depois, a partir de novembro, nessa borda do rio aí, nessa margem do rio, que o rio subiu e desceu, nessa faixa de terra, vai ficar algo muito importante chamada humus, que é um adubo natural, feito por restos de plantas, restos de animais, que vai fertilizar o solo, é um fertilizante natural extremamente potente para o solo. E aí a época a partir de novembro de plantar e de abril a julho é época de colheita, tá certo? E depois volta novamente. Quem são os trabalhadores dessas terras no Egito Antigo? São camponeses em regime de servidão coletivo, tá? A maioria era livre, poucos escravos. A servidão era coletiva, portanto eles serviam ao império e nessa de serviço eles trocavam pelos seus bens de necessidade, tá? Então vamos entender agora organização política. Eu falei para vocês que há cerca de 5.000 anos antes de Cristo, eles começaram ali a agricultura e também começaram a formar aldeias, deixam de ser nômades e passam a ser sedentários, se fixam em um lugar, né? A gente estuda isso como na Mesopotâmia, como revolução agrícola, que a gente vai falar mais para frente, né? Que vai acontecer um pouco adiante. No Egito, isso vai acontecer antes, 5.000 a.C. Portanto, essas aldeias não vão ter leis nem forma de organização, tá? Não existe leis escritas como a gente tem hoje. E a gente vai ver que essas aldeias vão começar a fazer o quê? Disputar regiões férteis. Eu preciso de um lugar que tenha um bom rio e que me dê possibilidade de plantio para eu sobreviver. Então as aldeias vão brigar entre si para conquistar essas regiões férteis. E aí a gente vai ver que elas começam a dominar umas às outras e crescer um pouco. E fazer alianças de guerras um com as outras, né? E começar a crescer a quantidade populacional. Até chegar no Egito o que a gente vai chamar de nomo. Como se fosse uma cidade hoje, um município,
Tá? Então, um nomo é uma cidade. E o administrador desse nomo vai se chamar nomarca, vai ter o título de nomarca, tá? E é aí que a gente vai ter o início da estruturação de Estado. O que significa isso? Com construção de obras públicas, com julgamentos, com leis elaboradas, um exército vai começar a se formar. E quem vai ser os primeiros governantes desses nomos, quem vai ser esses primeiros nomarcas, vão ser grandes guerreiros, porque é a partir da força do exército que se faz a lei nesse momento, tá? Isso mais ou menos entre 5.000 a.C. e 4.000 a.C. Quando a gente chega no ano 4.000 a.C., o Egito está dividido em dois grandes territórios. O Baixo Egito ao norte e o Alto Egito ao sul, tá certo? E aí, entre 4.000 e 3.200 a.C., eles vão viver nessa divisão, Baixo Egito e Alto Egito. O que vai acontecer em 3.200 é que um cara, governante do Alto Egito, chamado Menes, ele vai guerrear com o seu inimigo Baixo Egito e vai ser vitorioso. Então o Império do Sul vai vencer o Império do Norte e unificar o Baixo e o Alto Egito, formando assim o Egito unificado. Menes vai ser o primeiro faraó da história do Egito Antigo e vai ser o fundador da primeira dinastia e vai nascer aí o Império Egípcio no ano 3.200 a.C. A sua capital vai ser no sul, chamada Tinis, e posteriormente ele vai levar a capital para o norte, numa cidade chamada Mênfis, que hoje é Cairo, onde a cidade onde estão as três pirâmides aí e a Esfinge, uma das sete maravilhas do mundo antigo, tá certo? Então, o que é o faraó que esse Menes vai se tornar? Faraó é o dono de todo o Egito, ele é chefe de governo, ele é líder religioso, pois ele é considerado um deus, ou então com poderes divinos, tá? E também ele comanda o exército do Egito, então ele concentra os poderes tudo nele. Tudo que tem no Egito é dele. Ele julga as leis, ele governa politicamente e ele também é o líder religioso, tá certo? Pessoal, essa é a introdução a respeito do Egito. Nos vemos na próxima aula. Até lá!